Seu Antônio. Boa tarde, seu Chico. É o mesmo batidão de sempre aqui na marcenaria? Graças a Deus. Agora eu quero saber por que que o senhor convidou eu para vir aqui de novo. Ô Chico, queria de novo agradecer a todas as pessoas do YouTube que acompanharam o nosso trabalho e mostrar um pouco mais das coisas que a gente vem fazendo. O senhor sempre é bem-vindo aqui, sempre está me ajudando e dá mais uma alavancada para algumas coisas que alguma pessoa que não conhece, quiser conhecer nosso trabalho. Então vamos dar essa certo? Alavancada. É. Agora, para dar essa alavancada é sempre bom mostrar coisa nova, né? Coisa nova. O que que tem de novo aqui? Ah, hoje eles têm umas casinhas de passarinho, tem... Já filmei as casinhas de passarinho, filmou. Já? O que mais? Faz umas mesas maiores, umas cangas que já fazia. A canga é de enfeite ou é para uso mesmo? É para enfeite. Enfeite. O aparador, é o balanço, ó, deixa eu ver. Vamos lá. Deixa eu ver. O balanço é aquele lá que tava minhas bolsas, né? É, vai melhorando. Vamos lá, vamos lá. Não, eu quero mostrar as coisas. Agora nós falamos, agora tem que mostrar. É. Parece que tem um outro ajudante aqui na sua marcenaria. Quem que é esse rapaz aí? Esse é meu neto. Ele tá meio forgado. Hoje nós faz umas mesas com essas pernas de ferro. Ah, você tá fazendo com perna de ferro, antigamente só de madeira, né? Metalão, no caso, né? Ah, metalão. Metalão que o pessoal fala é um esquadria oca, assim, né? Então é um material que fica bem, agrega bem valor. E é leve, né? Leve. É leve e firme. É bom. Vou mostrar esse balanço aqui. Como é que é seu nome, rapaz? Como é que é seu nome? Fica aí mesmo. Fica aí, eu quero ver você balançando. Como que é seu nome? Você é neto do seu Antônio? Você fica só no celular ou você trabalha aqui também? Ah, mais ou menos. Mais ou menos? E aí, vó, como é que é esse mais ou menos dele? É. Diga como é que é mais ou menos. Ajuda mesmo? Ajuda, né? É. Assim, o senhor tem que ensinar a criança desde pequeno, certo? É, às vezes, ensinar a fazer uma limpezinha de leve, né? E... As coisinhas poucas, simples, né? Que ele gosta de fazer, certo? Aham. Uhum. É, às vezes junta uma serragem ali. Agora na pandemia tá sem aula? Tá sem aula. Uhum. E aí eu ficava na casa de uma pessoa, daí eu pensei, já que é neto, vamos trazer pra cá, né? Mas aqui é melhor, né? Era na cidade que ele ficava? Pagava pra um outro menino atender ele. Mas onde? Na cidade? Eu moro aqui mesmo, no bairro. Ah, no bairro. É, mas já que vai pagar pra uma pessoa estranha, então vamos curtir. Deixa ele, na família, lógico. É mesmo? Vai aprendendo alguma coisa, né? Ô, então, Santório, eu vou pedir pro senhor sentar ali para provar que esse balanço aguenta, né? Porque um menino desse aí é muito leve. Aí, agora sim. Agora gostei. Isso aqui é coisa pra gente relaxar mesmo, viu? Aí é pra vocês verem o pé dele, ó. Ó, muito bom. Que é feito com o quê? Com aquele negócio de poste? É, esse aqui eu fiz só com cruzeta mesmo. Cruzeta, né? Pra fazer um negócio pra deixar na chuva, no sol. Uhum. Uma coisa bem resistente que a gente Nossa, ele é inteiro de cruzeta? É inteiro. Agora que eu tô vendo, ele tem os furinhos, né? Então eu fiz inteiro de cruzeta pra poder... Deixar no tempo. Então é mais provável que aguenta bem a resistência, né? Não vai passar mais nenhum material? Vai fazer um acabamento nele, certo? Vai passar um produto pra... Pra durar mais ainda. Pra durar mais ainda, certo? Mas por enquanto não foi feito, mas... Provavelmente até o final de semana aí deixar ele acabadinho, bonitinho. Tá certo. Certo? Um banco desse aí vale quanto, seu Antônio? Pronto? Hoje do jeito que tá prontinho aqui, na média de 1.200 para vender no preço justo, né? Aham. Uhum. Por causa de ser de cruzeta, né? Às vezes pode até achar um banco desse
Desse aqui não, azeite é mais barato, mas... Mas de outro material, né? De material. Mas esse preço é pra pessoa vir buscar aqui? É, pra retirar aqui. Pra retirar... É. Tudo pra retirar aqui, tudo esse preço. Tudo que eu faço, eu prefiro que retire aqui, porque a gente é muito afastado da cidade, então pra gente tá entregando... Mais complicado, é mais, né? É complicado. Às vezes, quando a pessoa quer que entregue, a gente cobra uma taxinha, e aí tem uma pessoa que faz as entregas, tem a pessoa que faz a entrega, né? É, pra gente sair daqui é muito complicado. Ô, Santônio, a sua história, que eu acho muito interessante, que o senhor aproveita essas árvores que caem, né? Aproveita. Ou que a prefeitura serra, né? É. Como é que é isso? Como é que funciona isso? O senhor descobriu isso aí, foi atrás? Como que é? O que acontece? Uns 17, 18 anos atrás eu vim para São José, certo? Tudo esse tempo? É, aí eu vim para cá, daí eu tinha um senhor que sempre, ele queria vender a madeira para mim, e eu, como eu prestava serviço para serraria, né, então eu já tinha o meu serviço certo. Aí de tanto ele insistiu, um dia eu fui ver a madeira. Quando eu cheguei lá, aquela montanha de madeira no lixão, né, a gente falava lixão, né, que é o bota fora, né. E agora não tem mais, mas existia isso aí, peguei essa época. Eu fazia muito carvão, né. E aí a gente começou... Vamos supor que alguém está vendo esse vídeo primeiro. O senhor começou fazendo carvão. É, eu comecei reaproveitando a madeira da cidade e fazendo carvão. Fazendo carvão. Fazendo carvão. E aí o senhor ensacava e entregava? Eu empacotava e entregava sempre no lugar onde eu morava, sabe? Pronto, sossegou. Fez silêncio de novo. Então, seu Antônio, essa história de reaproveitamento de madeira, eu acho muito legal. O senhor só trabalha com essa madeira reciclada ou o senhor compra madeira? Hoje vamos supor que eu compro aí 2% da madeira que eu trabalho, assim, praticamente chega a 2%. Vamos supor 1% da madeira que eu, às vezes, trabalho com ela, às vezes 1% é madeira comprada, certo? Comprada, olha só. É, mas é maioria, 99% é madeira de reaproveitamento. Reaproveitamento, né? E São José é uma cidade muito rica, né? Tem muita madeira. Ô Santônio, por exemplo, essas casinhas de passarinho ali... Essa aí é tudo madeira de reaproveitamento. É, e cada uma tem uma madeira diferente? Tem várias madeiras. Várias madeiras. Ali tem chapéu de praia, tem pinos, tem angico. Às vezes tem eu vou reaproveitando mesmo. Mas o senhor já tem experiência, né? Porque o senhor sabe qual é a madeira que atura mais, qual que é mais macia, qual que não racha. Ah, conhece, né? Tem o chapéu de praia, eu gosto de trabalhar com ele, que é uma madeira muito macia, né? Parece um cedro, né? E é levinho, né? É leve, é uma madeira boa. Então, para esse tipo de trabalho, é uma madeira bonita, né? Que nem, ó, deixa eu ver a cabecinha desse aí, é chapéu de praia. Ah, é? A cabeça... Essa parte aqui. Essa aqui. Essa chaminézinha assim. Ah, que legal. E ela é bonita, né? É um chapéu de praia. E aí, o negócio, tinha um cara de uma loja que estava querendo as casinhas dessa aí encomendada, eu estava com preguiça de fazer e o negócio funciona. Tá vendendo bem? Tá vendendo. Ah, esses enfeitinhos assim, que é um preço mais acessível, né? Não é uma mesa. É que o senhor tem que trabalhar com vários tipos de coisa, né? Porque o senhor vende uma tabuinha de 10, outra de 20, assim, aí vai juntando e chega o final do dia, graças a Deus, sempre tenho, tá dando para sobreviver, certo? Legal. Essa pandemia atrapalhou o senhor alguma coisa? Eu não parei de trabalhar com o trabalho de artesanato, é um trabalho muito devagar, não é devagar, ele às vezes tem peças que dão um pouco de trabalho pra gente fazer, então... sempre pegando bastante encomenda, sempre pelo canal do senhor recebi muita encomenda, então é muito bom. Então não parei não. Foi legal. O senhor foi um anjo que caiu no nosso caminho. Que bom. Certo? Porque graças a Deus eu não parei com a epidemia, porque veio muita gente de fora, vinha e encomendava. E a gente fez o máximo que pôde para atender bem as pessoas. Às vezes 100% a gente não consegue ser, né? Porque conforme a hora não é questão que a gente não queira atender, né? Não consegue, não dá tempo. Tá certo. Mas eu fiz o máximo que eu posso. Ô Santônio, deixa eu falar uma coisa que eu tô lembrando aqui. Eu não tenho ido muito na casa da Alexandrina, mas a última vez que eu fui, eu perguntei, mas e quando que vai fechar? Quando que vai botar a porta, a janela aí, Faz. Você já sabe o que eu vou falar, né? Então, ela falou assim,
O seu Antônio que me entregou a porta e a janela. Eu falei, mas por que o seu Antônio? Que ficou de eu fazer a janela pra ela, certo? É, não sei se era a porta também. A porta parece que ela ganhou uma, parece, certo? Que ela já fez, Mas a janela, ela falou que eu ia fazer, porque ela veio aqui em casa. Mas ela encomendou? Encomendou. Ela e por que o senhor não fez? Tá muito corrido ainda, né? Tá, tô terminando as encomendas. Então eu não vou botar esse vídeo aqui, senão vai ficar mais corrido ainda, não, seu Antônio. Mas é bom. Só gosta de correr. As pessoas que gostam da gente, eu acho que a pessoa que gosta da gente, se ele esperar um pouco, ele vale a pena, certo? Tá bom. Vale a pena, porque... Então vou falar pra ela, ou senão o senhor liga, dá uma ligada pra ela e avisa. Eu antes mesmo tava falando pra Lena, falta fazer a janela alexandrina, porque a gente tem o maior respeito com os clientes, certo? Sim. Cliente a gente tem que correr atrás, só que... Tem vezes que a gente fala que dá para entregar com 30 dias e não consegue, né? Tá. Não é falta de trabalhar, não. Então tá bom, então nós vamos avisar ela que pode esperar. Às vezes pode vir, às vezes no sábado, às vezes no domingo. Às vezes eu tô aqui lutando, mas Não tá parado, né? O artesanato é difícil, né? Ô, São Antônio, eu queria que a gente fizesse um rolê aí. O senhor vai mostrando qual madeira é qual madeira. Eu sou muito perguntador, já vou perguntando pro senhor. Tá. Porque eu vejo assim, tem umas cores. Vamos mostrar aqui as tábuas, já começa nas tábuas. Aqui. Tá. Aqui que já tem vários tipos de madeira, né? Essa branquinha qual que é? Isso aqui é um cedrinho. A gente conhece por fala pro cedrinho. Isso aqui é um cipreste. Isso aqui é uma das árvores que caiu com o vento. O cipreste é aquele de cemitério que tem aquele cheiro, né? Aí eu reaproveitei ele porque é uma madeira muito bonita, né? Bem clarinha. Ele é levinho? É, bem leve. Eu trabalho muito com as pessoas que fazem para. Trabalho com decoração, então eles preferem uma madeira bem leve e bem branca para poder escrever naquele. Porque aí aparecem as coisas que botam em cima, né? Então é uma madeira. E hoje está bem aceito no mercado, certo? E essas outras coloridas aqui? Tem várias, né? Essa aqui mesmo é um chapéu de praia, certo? Esse é chapéu de praia. Certo. E a durabilidade desse aí, desse chapéu de praia, seu Antônio? Ó, uma tábua desse aqui é para aguentar aí em torno de uns 20 anos, 30 anos. Depende do cuidado que a pessoa vai ter com ela, certo? Ô, louco, 20, 30 anos, você acha? Sossegado. É. Depende do cuidado que a pessoa vai ter, certo? Porque eu penso assim na cozinha, né? Às vezes a pessoa... usa, lava e deixa molhado. Aí eu acho que vai durar menos, né? Se ficar molhado e ficar no lugar de pezinho, tudo bem, não tem problema. Porque não pode ela ficar assim... Totalmente encharcada, né? Encharcado. Mas provavelmente deve durar uns 20 anos. Agora se a pessoa cuidar bem, é uma coisa que não tem... Fim tem, tudo que tem começo tem fim, certo? Às vezes vai arriscar de faca, daí a pessoa dá uma lixada e vai... vai durar muito. Isso aqui é planinho, né? Aqui. E aqui tem... Essas outras agora. Isso aqui é um retalho que eu pego de cumaru, certo? Cumaru. Isso aí é de depósito? É. Cumaru já... É algum retalho, que tem as madeireiras, aí sobra aquele retalho, certo? Então daí a gente corre atrás pra ver se consegue algum retalho bom, né? Daí a gente reaproveita. Isso aqui é uma muracatiara, né? Muracatiara. Também é reaproveitamento de... Bonita, né? Ela tem uma cor bonita. Às vezes as pessoas... Eu achei uma madeireira que tem muito reaproveitamento. Certo? Agora essa daqui é madeira da rua mesmo. Isso aqui é IP. Ah, mas essa aí é classe A, né? Essa aqui é IP. Esse aí não acaba nunca. Não, isso aqui é IP amarelo, certo? IP amarelo. IP amarelo. Isso aqui é... É uma das madeiras mais top que eu conheço, né? Assim. Isso aqui é um ferro, né? Muito boa. Oi? Isso aqui já é só madeirinha pequena pra. Isso aqui é uma. Serve pra pôr um queijo, serve pra pôr uma panela. Tem várias utilidades, certo? Essa aqui já é maior. Isso é IP também. IP. Trabalho muito com IP. Agora com essa chuvaiada aí caiu um jatobá. Aí também dá uma madeira boa, certo? Jatobá é mais vermelho, né? Mas deixa eu ver. Isso aqui é o chapéu de praia, certo? É muito bonito, né? O chapéu, chapéu de praia. Chapéu também. Eu gosto, né? Porque é um aproveitamento, né? E é facinho de trabalhar, né? Isso aqui já é um tipo de angico, certo? Madeira boa também. É de rua também? Tudo árvore que a prefeitura corta. Mas angico eles plantam na rua? Não lembro de ter. Tem.
É. Só que angico tem, acho que muitas qualidades, certo? É. Verdade. Eu tenho umas qualidades de angico muito boas. Agora, como é que o senhor dá essa, por exemplo, ó, aquela de um jeito, essa de outro? É. Como é que o senhor vai bolando esses desenhos assim? O que acontece? Isso aqui se torna uma peça única, porque eu não tenho assim um modelo. Uhum. Então na hora que eu vou cortar lá, eu vejo onde dá para mim aproveitar melhor a tábua. Então né? A madeira que fala pro senhor o desenho madeira, que é. Madeira. É a melhor coisa que tem, né? É seguir o que ela fala. É, porque não adianta o senhor querer desenhar, daí não vai ficar legal, né? Uhum. O senhor tem que ver onde que o senhor pode cortar, que ela vai ficar bem. Olha, legal. Aqui, mas ficou boa. Oh, acho que tá até apareceu o cliente aí, melhor se atender. Daí nós continuamos depois. Tá. Vai lá, vai atender lá. Tá. Bom, Jorge? Não, tá. Pode continuar aí. Tá. Eu sou inscrito no canal do senhor. Ah, é? Legal. Você assiste lá? Eu assisto, eu tenho um canalzinho lá também. Beleza. Vai tirar, tirar alguma madeira aí? Vai. Legal. Tá. Não quer tirar agora ou é muito demorado? Demora um pouco. É? Vai fazer barulho. Não, se demora então é melhor a gente terminar aqui primeiro, tá, né? Tá. Vamos lá então. E essas colheres, Antônio? Ó, essas colheres eu peguei de um artesão que ele faz, por exemplo, aqui hoje nós, como nós, eu faço colher, certo? Sei. E daí como a demanda foi muito grande, daí eu peguei umas colheres de um... Ah, você já tá terceirizando? De um artesão que, por exemplo, nós fizemos uma troca. Ah. Ele pegou umas tábuas minhas e eu... Entendi. Certo? Nós fizemos um rolo, né? Bem bolado. Aí peguei uns pilão dele, peguei umas colheres. Ah, as pilão é dele. É, então é um artesão. Mas o senhor faz pilão também? Faço pilão. Faço pilão, mas daí eu faço na motosserra. Isso aqui já é feito noturno, né? Noturno. É. Mas daí como eu tava muito corrido, eu tenho uns troncos ali pra fazer pilão, certo? Mas daí vamos... Uh-huh. Vamos deixar mais, fazer mais pra frente um pouco, certo? Legal. É. Tem as cangas ali em cima, aí, né? Fica bom, ó. Uma decoração. Que madeira que é essa canga, Santana? Essa aí tem... A... Essa parte aqui é Guapurubu. Ah, Guapurubu? É. E essas aqui são chapéu de chapéu praia. Chapéu de praia. Fica bonito com duas cores assim, fica, né? Fica, é. Olha lá, o povo gosta do banco lá. Ah, hein? Bancão da hora. Bom. Muito bom. Ah, aqueles pilões ali é seu, então? É, aquela ali é tudo, pego do artesão que... Ah, isso é do artesão também? É, porque tudo, a gente fala é torneado, mas é um... É feito tudo manual, certo? É, mesmo sendo torno, mas é... Tem a mão do artesão, né? Sim, é, então tem, ele deu um toque pro pessoal, né? Tem a mão do artesão, não é um... Legal. É, tudo tem um... A mão do artesão, não é uma fábrica, né? Legal. É. Agora, essa aqui, ó, essa aqui é enorme, essa mesa, né, essa, Antônio? Essa mesa é uma mesa muito antiga, certo? Tô vendo. Essa mesa deve ter mais ou menos uns 7, 8 anos. O senhor não vende ela? Não, ela veio pra dar uma restaurada. Ah, é? É. Isso aqui é um jatobá muito antigo. Jatobá. Aí a mulher trouxe essa aí, trouxe esse aparador, trouxe essa bota peça que é pra fazer uma restauração, né? Ah, o senhor faz restauração também. É, eu dou uma lixada boa nela, mas passa mais um verniz, algumas vezes um óleo de linhaça, né? E aí, a gente entrega pra ela, certo? Beleza. Porque às vezes a gente não tá esperando que a pessoa vai trazer, então às vezes a pessoa traz sem avisar a gente, daí... Acumula mal o serviço ainda, né? Tá bom. Às vezes ele tá falando, não traga agora, mas as pessoas... É, às vezes você vai levar pra adiantar, né? E aqui é grande, mas a oficina, era como é madeira, então começa a acumular muito, né? Tá certo. É, daí... Ô, Santônio, essas pranchonas aqui, isso aqui vai ser mesa mesmo? Isso aí foi um cliente que trouxe a prancha pra mim fazer a mesa pra ele, certo? Nossa, mas tem uma embaixo que é maior que essa ainda. E a de baixo eu peguei pra fazer a mesa pra mim atender os meus clientes, certo? Então, fiquei uns 5 metros essa mesa? 5 metros. Isso aqui de baixo tá com 4 metros, era 6. Eu tirei uma de 2 metros, vai sobrar mais duas de 2 ou um de 4 metros. E que madeira que é isso aqui? Isso aqui eu acho que é angelim. Angelim. É, e a de baixo é garapeira. Isso vem do norte, é? Não sei de onde que vem, eu compro numa madeireira de Marília. Aham. Uh-huh. Certo? Ah, essa é comprada? É comprada. Ah, tá certo. É, lógico que isso aqui... Essa aqui não sei de onde veio, certo? O cliente trouxe pra mim fazer só a mão de obra. Aham. Uh-huh. Certo? É, uma madeira dessa não vai cair na rua, né? É. Às vezes cai. Porque, desse tamanho? É, às vezes cai, porque se o senhor ver o IP que eu tenho ali que caiu, ele só vai ver a grossura do bicho. Quer mostrar ele? Mostra. Vamos lá, vamos mostrar que aí a gente já vai pro lado de lá. Mostra.
Isso aqui é as compradas, né? É. Isso aqui tudo isso é comprada. É. Eu compro bem pouquinho, se eu analisar a quantidade de madeira que eu tenho em vista do... Sim, sim. É, mas é... Isso acaba dando resultado no preço também, é, né? Que pode baratear um pouquinho. É, ó, esse aqui é um pau-brasil. Isso aqui é pau-brasil? Esse aqui é um pau-brasil. Só que o tronco dele eu não consegui retirar, porque onde estava eu não consegui tirar. O caminhão que eu fui com ele era muito fraco, né? Ah, é? É. Aí. Aqui é um pau-brasil. Nossa, certo? Que engraçado. Eu pensava que o pau-brasil ele era vermelho por dentro. É, mas ele é vermelho. Mas como que eu tô vendo branco aqui? O que, que é isso? Acontece, a hora que o senhor vai cortar ele, ele é vermelho. Na hora que corta? É. Ele é. Olha que interessante, porque a casca eu tô vendo que ela é vermelha, né? Ele é vermelho, ele é pau-brasil. Mas na hora que o senhor coloca a serra ali... Ó, deixa eu ver a serragem, onde eu tirei um pedacinho ali do pau-brasil. Ali fica vermelho. Ó, deixa eu ver a serragem dele. Aí. Essa aqui é a serragem do pau-brasil. Olha só. Olha que coisa linda. Ó, deixa eu ver. Olha só que bonito. Ó. Olha que coisa linda. Nossa, que bonito, seu Antônio. Ó. Aí é coisa muito prazerosa pra gente. Mas que engraçado, na hora que... É. Já na hora que serra, que fica assim? É, como é que pode, né? Lindo. Ah, eu fico... Isso aqui é um pau d'alho, ó. Pra quem não conhece, é um... eu não conheço a qualidade da madeira. O pau d'alho diz que tem cheiro de alho? Tem. O senhor já sentiu na hora que tá serrando? Já, muito forte. Mas assim não dá pra pegar um pedacinho, quebrar, não sente? Ó, acho que do jeito que tá muito velho já... Ele já secou, né, o cheiro? Vamos ver se vai ter cheiro. Não tem mais. É, se pegar... Se pegar e ofender a madeira aí, daí, né? Daí parece. Machucar a madeira. É. Agora, e essa aqui, que linda que é essa, com esse centro aqui? Que você imagina fazer aqui com esse lugar? Aí dá pra fazer várias coisas, certo? O senhor pode fazer uma mesa de centro, como o senhor pode fazer uma mesa para um jantar, de jantar, né? Aí pode preencher com resina, ou pode fazer um vaso. Vamos plantar uma suculenta aqui dentro. Aí vai dar a criatividade da pessoa que vai usar. Da necessidade da pessoa, né? É mesmo? Mas dá para fazer várias coisas aí. Pode colocar um vidro por cima. Uhum. Então tem muita opção. Madeira que é essa aí? Isso aqui é pau d'alho. Ah, é o mesmo ali, pau d'alho. Ó, deixa eu ver o tamanho do pau d'alho aqui. É. Pra você ter noção. Aonde que tava isso? Tava na cidade? É, aí eu acho que fui trazido lá de Jacareí. Foi. Mas isso é. Tava no. Nossa, olha o tamanho, gente. Ó, 2,10 metros. 2,10 metros? É. Tava dentro da cidade? Tava. Acho que foram abrir uma rua lá e precisava ser retirado, certo? Uhum. É bom trabalhar com reaproveitamento por causa disso. Porque a prefeitura não corta madeira sem ter necessidade. Sempre quando ela vai cortar, porque tá tendo necessidade. Isso é o que a gente acha, né? Mas o senhor sabe que eu faz tempo que eu acompanho. Eu morei numa casa lá que eles foram cortar um galho, que eles nem pediram, o galho estava indo para minha casa e eles nem perguntaram para mim, eles foram cortar. Eu falei assim, não quero que corte, eu estou pendurando planta ali. Mas às vezes, eu já vi muito acidente com galho, né, então tem coisas que... Sim, não, eu imagino que o serviço deles é prevenir que a árvore seja cortada antes que ela caia, né. Depois que pega uma pessoa, daí se torna pior, né. Sim. Mas olha que tamanho desse negócio. Pois é, isso aqui vai dar uma mesa muito boa. Mas, seu Antônio, daí você vai tirar várias fatias dele, é isso? Tem 1,70 m. Vou tirar várias bolachas. Bolacha que chama. É, porque daí dá várias mesas, né? Com a motosserra você tira? Com a motosserra. E quem que tem o braço para fazer isso? Tem um rapaz que chegou ali agora, ele sempre presta serviço para mim. Ah, um desses dois que tá aí? Mas o que ele vai fazer agora? Agora ele vai abrir uma torinha para mim depois para fazer os banquinhos que está encomendado. Ah, tá certo. Porque às vezes atrasa também por causa disso. Às vezes eu preciso do material e às vezes eu preciso tirar. A pessoa não vem fazer aqui para o senhor. Eu tenho bastante peças ali, mas não é o material que a mulher quer, né? Então. Então tem que ser o certo. Tem que esperar. Eu acho que foi pro lado de lá que eu vi umas grandes. Mas acho que. Ali mesmo tem uns IPzão, olha, o IP tá aqui. Vamos. É. Faz muito tempo que eu não sei que ia pegar uma carga completa só de IP. Esse... IP, quando pega IP é... Tá aqui uma canela, sassafrás. O quê? É. O senhor tá brincando? É, aqui é uma canela. Isso é sassafrás? Eu acho que é. Ah, mas eu conheço bem o cheiro. Nossa, tá parecendo que é mesmo, gente. Eu acho que é sassafrás. Estou querendo tirar um pedaço aqui.
essa safraz. Aí. É? Eu acho que é essa safraz, tô enganado. É uma canela. É uma canela. É. Tá bem parecido com essa safraz, mas ela tá um pouquinho fraca, né? É, mas porque ela tá meio seca, né? Por causa de estar seca. É. Isso aqui é uma canela. Eu trouxe porque eu gosto muito de madeira, que tem as árvores que a prefeitura tem, as árvores que tem na rua, então não são árvores muito grandes, certo? Não é árvore assim de 100 anos, 200 anos. Nossa, mas essa aqui, olha aqui, mas ó. Ela dá 80 aqui, ó. Aí, beleza, 77 centímetros. E daí tem a parte lá que é mais grossa. Uh-huh. E aqui tem meus IP. Meus IP, olha lá. O senhor não tem dó de vender eles, não? Mas não é preciso fazer dinheiro, né? Olha pra você ver. Gente, olha que beleza. Esse aqui é um angico. Esse é angico. É. E esse é IP. Esse é o IP amarelo. Eu não tenho coragem de cortar um pé de IP, o senhor tá entendendo? Não, claro, isso sim. É, eu não tenho coragem. Mas quando mas ele cai, né? Ou às vezes, se tiver com lau, tudo certinho que seja, precisa cortar, daí... Nossa, eu já vi muito IP caído, ó. Porque ele é pesadão, né? É, olha pra você ver o tamanho dele. Aqueles IP roxo, eles ficam mais pesados ainda. Ó, a canela aqui, ó. Até aqui é canela. É. Gente, não, isso aqui é IP, senhor? É, olha pra ver. Mas esse não é do amarelo? É amarelo. Esse é amarelo? É, olha lá pra ver. Que é isso, senhor Antônio? Olha a grossura dessa árvore. É, muito boa. A vantagem é que a gente não precisou cortar ela. Ela caiu, né? Eu fui lá no Botafogo e retirei, né? Como é que traz isso aí? É naqueles ganchos de caminhão? Como que é? Eu tenho uma empresa que ela tem os caminhões MUC com... O senhor contrata eles? Eu contrato eles, certo? Uhum. Então ela até aí umas 2 ou 3 toneladas ela consegue erguer. Aham. Uhum. Ou às vezes, se for mais de 3 toneladas, daí eles puxam bem pertinho, daí levanta até 5 mil quilos, eles conseguem levantar. Legal. Mas é uma empresa muito boa e me ajuda muito, certo? Então eu tenho que só agradecer isso também que... E as pessoas que doam madeira também, não é mesmo? Ah, tem uns que doam. É, porque a prefeitura, ela, por exemplo, as pessoas que fazem doação pra gente, a gente tem que agradecer eles, né? Porque se não quisesse dar pra gente, não... É. Não é mesmo? É, da prefeitura, não... Agora esse milho aí, bonito que tá aí. Ah, isso aí, se Deus quiser, nós comemos pra amanhã de novo, né, Chico? Eu sei que o senhor, a Alexandrina andou pegando um pouco de milho aqui, né? Olha, deixa eu ver que beleza, tá o Otaó de lá. Tá bonito também, olha lá, o lá de lá. Bonito, né? Tá muito lindo. Ah, eu sinto muito bem com isso aí, né? Agora, isso aí o senhor não plantou na enxada, não, né? Não, isso aí eu plantei na maquininha de cheque-cheque, né? Porque eu queria que o senhor me mostrasse a maquininha aí, cheque-cheque. Como é uma coisa que demora muito para plantar na enxada, né? É. E o tempo da gente é curto, né? Daí eu comprei uma maquininha para... Mas é gostoso, Chico. Não, eu acho maravilhoso morar num lugar desse. Poder mexer ao ar livre, trabalhar ao ar livre. É gostoso porque acho que vai voltar no... Eu fui criado na roça, então usei muita maquininha de cheque-cheque. Então você saber que vai ter que pegar a maquininha e plantar de novo, pô... O cheque-cheque não é uma traca, que eles falam? É. Ah, é uma traca, tá. É. Então depois que... É muito bom, muito prazeroso para gente. O senhor usava a matraca? Ah, era? Plantei muito, plantava muito, né? Porque tem gente que não se dá bem com aquilo, né? Mas jeito? É jeito. Aí eu plantei tudo na... Eu tô também desse treinadão, né, que já faz... Deve fazer uns 20 anos que não pegava uma maquininha dessa, né? Então o senhor pega um pouco... O braço estranhou? A cansa, né? Legal. Mas é muito bom. Vai lá, tem mais chapéu de praia ali pra você ver. Ô, Santo Antônio, aquele ali, aquele que eu tô vendo ali, é chapéu de praia? É esse? Chapéu de praia. Ah, olha só. As casas compridas ali, tudo a árvore que caiu. Não, peraí, e essas assim, essas... Saiu um ficus. Ah, esse é ficus, tá. Esse é o chapéu de praia é o que estava mais para trás ali. Esse é um ficus muito antigo, né? Muito velho também, né? O ficus presta para o quê? Essa aí eu vou fazer umas mesas de centro, né? E o senhor acha que essa madeira atura muita coisa? Ou você vai botar um conservante aí, um preservativo? Tudo quanto é madeira, às vezes as pessoas enganam. Certa madeira, não existe madeira ruim. Uhum. Precisa ver onde que ela vai parar e o que que a pessoa vai conservar ela, né? Eu fiz uma mesa de centro com uma mesa dessa aí, que é a mais linda do mundo. Não, ela fica bonita. Você bota um vidro em cima? É, não. Foi só... Puro. A pessoa só usou o verniz, certo? Sei. Eu limpei bem os buracos. Uhum. Ficou muito boa. Sei. Porque a madeira, depois que ela seca, ela vira... Ela fica leve, né? Uhum. Mas só que se não pegar umidade, ela não vai apodrecer. Vai aguentar muito. Ela aguenta. Porque o fico não pega cupim. Não? Não pega. É madeira meio amargosa, assim? Não sei que significado tem, sei que o cupim não... Não pega. Não pega. Não pega nela. Não pega. Ficus não. Difícil, até hoje não vi ainda. Certo?
Ô, São Antônio, o senhor falou que ali atrás é chapéu de praia, né? Aqueles compridos. Eu tava achando muito grosso o chapéu de praia, mas esse aqui é o ficus, né? Esse mais grosso aqui. Aí tem chapéu de praia dessa grossura. Na praia? Não, aqui mesmo, São José. É? Ah, tem. Gente, eu acho que a gente não repara, né, na grossura das árvores, porque eu não me lembro de ter visto árvore grossa assim. Eu já peguei aí de 1 metro, 1,20 metro. 1,20 metro. 1,20 metro. É, mas essa aí tem 1,60 metro, né? É, ele é 1,60 metro. Não, é 1,30 metro, não. É? É. Vamos lá medir o teimoso aqui. Deve dar 1 metro, é mais ou menos 1,30 metro. Olha, bonito, né? É, é diferente, ele forma uns desenhos, né? É. Bom. Não, de cima embaixo. Eu medi de cima embaixo. Aí. Eu achei que ia dar 1,60 metro aí. Quanto deu? 1,37 metro. E 37? É. Nossa, tô muito ruim de conta, seu Antônio. Não, foi longe. Passou longe, passou não, 23 foi... centímetros não, longe. Foi longe. Muito longe. Foi muito. Não, não passou longe não. Aí. 1,20 metro. Não, passou longe. 1,30 metro. Pode considerar 1,30 metro. 1,30 metro para dar logo. É. Pode considerar, certo. Algum lugar vai dar 1,40 metro. É, mas é uma peça muito, muito boa. Ô, Santônio, eu tô vendo que o senhor tem um monte de negócio ali atrás, eu não sei o que é, se é terra, se é, pode ser, o que, que é aquilo? Aquela ali é Vamos lá do lado para mostrar? O que acontece? Oi. Aqui não é isso. Como sai muita serragem, às vezes eu chamo a máquina para dar uma limpada. Mas daí, eu tenho dó de jogar, daí eu deixar ali pra virar um esterco. Ah, mas então, isso que eu tava pensando, isso aqui vira um esterco. Ó, pau-ferro. Pau-ferro. Isso é madeira boa também, hein? Esse é muito, muito bonito, né? É bonito, ó. Bonito, naquele outro filme, lá naquele outro vídeo que o senhor fez, o senhor viu, o senhor põe um pau-ferro lá no... Puta, né? Arco é mais lindo, não? Eu não lembro que é onde que eu botei. Eu botei a árvore dele ou botei a... A tua árvore, né? Botei a árvore. Parece um pau-ferro. Ah, pra dizer que era pau-ferro. Coisa bonita. Pau-ferro é muito lindo, é bonito. Então isso aqui é esterco? Ó, deixa eu ver, isso aqui vai virar esterco, certo? Isso aqui é serragem. Aí ela vai apodrecendo e eu tenho dó de jogar pra baixo, né? Não, o senhor tá certo, porque isso aí... quando chegar no fim do ano, o senhor planta umas abóbora aí. É, ó, deixa eu ver que beleza. O senhor já pensou se eu plantar uma abóbora aí? Ó. Que não vai sair? Pra quem conhece terra... Nossa, ela já tá boa. É, pra quem conhece terra... Ela já tá boa, seu Antônio. Ó. Pra quem conhece terra e sabe o que é um esterco... Gente isso do céu. Isso aqui tá perfeito. Essa terra tá muito boa. É, isso aqui dá dó de jogar. Seu Antônio, eu já teria plantado abóbora aí. Teve um ano que eu plantei bastante abóbora, não sei se o senhor... Não lembro. Nossa senhora. Deu, né? Nossa senhora. Deu. É. Deus me livre e guarda, comer uma abóbora aí até não... Mas eu acho que esse ano o senhor não tinha nem tempo de plantar abóbora, então. Eu plantei as abóboras, certo? Mas só que daí eu plantei lá pro fundo e aqui eu não quis plantar por causa que... É, como ela rama muito, aí atrapalhar, daí não ia ter como entrar com o caminhão e sair. O senhor plantou lá para baixo? É, plantei lá para baixo. Mas ontem mesmo até falei, acho que eu vou plantar umas duas covas de abóbora aqui. É, até nessa época, agora é capaz de produz, dar. Produz. Aqui é meio quente, né? Produz, olha, aqui produz o ano inteiro. Legal. E aí tem as pranchas secas aí. Essas pranchas secas são do quê? Aí tem angico, tem chapéu de praia. É variado, né? É, eu gosto muito, não é que eu gosto de chapéu de praia. A gente vai aproveitando a madeira que está tendo que no tá momento, tendo, né? Não dá para escolher, né? Não, eu não escolho, eu vou aproveitando que dá para... Vai, deixa eu ver coisa bonita. Eu acho bonito, né? Não, eu também acho bonito. Madeira sempre é mais bonito que plástico. Deixando ela bem... Se eu deixar no tempo aí para ela ir trabalhando? Ela estando ventilada assim, só pode largar no tempo que não estraga. E seca rápido, né? Então a melhor estufa que tem... É, a suor aberto. É natural. Natural, porque aqui quando chove, vem a chuva, lava, aí vem o suor, seca, aí a madeira fica boa, certo? Ô, São Antônio, o senhor recebe a madeira, o senhor tem que esperar um tempo para trabalhar ela, porque senão ela vai empenar, né? Vai, aqui fica em torno de 40, 50 dias. Só isso? É, por causa de nós estamos numa área muito boa. Aqui pega a suor cedo e vai até ali para as 4 horas, 5 horas de suor bom. Então já vai secando bem, né? Então aqui o clima é bom para secar a madeira. Uhum. É, tem região que é fria, daí demora mais. Demora mais, Demora mais. Para então sair a umidade. É, agora aqui nós estamos na região boa. Não tem mato perto, então é boa para secar. O ar fica a madeira. Mais seco, né? É. Essa aqui mesmo não tem 30 dias secado, já dá para ir trabalhando.
É, agora você falou uma coisa que eu não tinha pensado. Aqui não tem mata perto. Aqui nós estamos num ar assim, bom. Um ar bom, é. É, porque eu já vi serraria de descer lá para serrar madeira em Iguape e quebrar. É. Porque precisava secar a madeira e não secava. Não secava. Lá, muita serração, muita umidade. Agora, eu estou chegando perto desse milho aqui, Santo Antônio. Esse milho, meio, eu tenho até medo de falar, ele está muito bonito. Ah, bonito mesmo. Nossa Senhora. O senhor põe adubo nele? Ó, um NPKzinho? Eu ponho um pouquinho de adubo, mas muito pouco, certo? É que a terra aí é... Ah, a terra aqui é terra de baixada. É, e ela recebia muita madeira quando eu fazia carvão. Ah. Então, aí é onde era o depósito de madeira que vinha com galho, com... Sei. Aí nós recebíamos, jogava ela aqui para nós aproveitar ela. Então ficou muito esterco. Sei. Então, nossa, tá para ver, né? Então tem muito esterco de madeira, que a casca da madeira vira esterco. Vira. Então, ali embaixo tem mamona. Mamona, que eu admiro muito. E mamona só dá em lugar que é boa terra, né? Eu gosto de mamona. Então tá bom. Ah, eu gosto. Mamona é... Eu tenho dó de cortar, tem hora que precisa cortar algum pezinho, né? Mas se pudesse deixar, eu deixava, né? Porque dá uma sombra boa também, né? É verdade, o senhor sabe que eu, como eu mudei nessa nova casa, em vez de plantar árvore, a mamona cresce rápido. É. Para fazer sombra, eu plantei mamona. Uma sombra gostosa, fresquinha. É fresquinho, é verdade. Se quiser tomar uma água fria, entra embaixo. E aí... Até para dar um cochilo, né? Até para dar um cochilo, só não dá para amarrar uma rede, né? O senhor sabe que o mamona, depois que fica velho, aguenta? Mas depois de velho. Ah, aguenta. Eu já tinha o pé de mamona, aguentava a rede, né? É, mas tem que estar velho. Ah, tinha essa grossura. Mas o Chico Abeia não para nas casas, então não vai dar tempo de ficar velho. É, mas... Ô, seu Antônio, tem mais alguma coisa que o senhor quer mostrar aí? Acho que por hoje tem, acho que é mais... Hoje você está... Por hoje eu tenho mais madeira ali, de pau. Quer mostrar? Tirar, certo? Vou mostrar. Não, assim, novidade, coisa que o senhor está fazendo diferente. Hoje mais é balanço, as casinhas de passarinho. As mesas maiores. As mesas maiores. Mesa... A gente está melhorando o serviço. Todo dia a gente tem que aprender mais. E agradecer de novo as pessoas que acompanham a gente, o senhor. O Lucas. Lucas é meu irmão, né? É, agradecer de coração. Aí, Lucas, obrigado por você apresentar o São Antônio para nós. Esse aqui são as peças que eu gosto muito de... O que é isso aí? Isso aqui é IP. Isso é IP também. Outra coisa importante que eu estava esquecendo. Fale. Alguma pessoa precisar fazer uma lareira boa, aqui tem aqui madeira para fazer uma lareira boa. Madeira para queimar? Não, fazer uma lareira. Como assim? Agora tá chegando perto da época do frio, certo? É. Aí tu faz um rádio e põe uma lareira aqui dentro, uma, com aquela ecológica, né? Daí... Seu Antônio, eu não tô entendendo que o senhor vai fazer uma lareira dentro da madeira. É, não, mas daí vem uma... já tem uma lareira pronta, né? Nós só vai embutir dentro, né? É, de inox, tem de inox, tem de ferro. Mas e não esquenta a madeira, não queima? Não esquenta nada, muito bom. Eu não conheço isso, vou procurar na internet, mas isso fica de pé, fica deitado? Não, ela vai ficar deitada aqui. A lareira fica deitado? Mas então o que que é? É como se fosse uma churrasqueirinha pequena? É, só que daí o senhor põe um álcool pra... Eu não sei que tipo de álcool que usa, certo? Ah, eu já sei, eles botam aquelas bolinhas de pellet assim. E depois eles botam álcool. E fica decorativo e fica muito bonito, viu? Sei. Se alguma pessoa interessar, né? Mas isso então, a madeira serve de base. É, de base. Que fica muito decorativo fica também. Fica decorativo pra apoiar, né? Certo. Mas não tem nenhuma foto disso aí? Não tem, eu fiz e eu dei uma lerdeada, não? O senhor deu uma lerdeada boa. Porque como que o senhor vai vender um produto? Eu dei uma lerdeada. Se o senhor não tem a foto pro cliente ver como que é. Dei uma lerdeada. Mas o senhor não tem o contato do cliente? Eu vou ver se ele pega, eu vou ver se eu consigo. E aí você manda rápido pro Chico Abelha, porque ele é muito rápido. É muito rápido, Chico Abelha é muito gente fina, né? Não, esse, quem sabe hoje à noite eu já faço o vídeo. Tá, eu vou ver com ele. Veja se o senhor acha, já manda pra mim, tá bom? Tá. E aqui tem muita coisa, né? Tem mais como? Então, quer andar mais um pouquinho, para ver se lembra, né? Tem muita coisa. O que é a picadeira, esse barulho, né? É, isso é uma picadeira com... Então nós estamos na roça, gente. Aqui é na roça. Então isso aí, pode o homem está picando. A mata ali, ó. Aí, atrás ali é o horto florestal. Ah, é, aqui é o horto, é. É, muito gostoso, um lugar de paz. Graças a Deus. Muita paz. Eu gosto da paz, é muito bom. E aí nós vamos indo, né? Aqui para quem gosta de plantar uma planta num pouco bem, Isso aí você põe no meio do jardim, bota uma bromélia, né? Põe uma bromélia,
Pode aqui, crer. Tudo que seu cara imaginar, ele pode vir aqui que ele vai encontrar. Certo? Tudo que imaginar? É, olha pra ver. É, aí fica interessante olha mesmo. Que coisa, olha que coisa bonita. Já tá virando um jardim aí dentro. Mas a gente for encher de terra e plantar um. Sim. Nossa senhora. Isso aí é um... Isso aqui é um pé de sibipiruna. Sibipiruna. Isso aqui é um vaso natural. É. Pra durar pouco, vai durar uns 20 anos. Pra deixar no tempo, pra né? Deixar no tempo. Por causa que é só cerne, né? E aí, se a pessoa vier aqui e quiser comprar desse jeito, o senhor vende? Vendo, com certeza. E aí, o senhor vai dar o preço na hora? Na hora, eu gosto de dar o preço na hora. É, porque se fala hoje, daqui a pessoa vê daqui 6 meses, já é outro preço, né? Mas eu sempre falo para as pessoas, vale a pena conhecer. Não é obrigado a comprar, mas vale a pena conhecer, né, Chico? Que a pessoa vindo no local, ele vai ter várias opções. Ah, então pode vir aqui conversar com o senhor, o senhor atende tudo, é isso que está falando, né? Ele vai ter várias opções, né? É, porque às vezes aqui ele vê as coisas, né? É ruim, às vezes por telefone, às vezes a pessoa quer uma coisa e... É. E quando vem aqui, daí ele tem... Tá vendo, né? Tá vendo. Ele vai comprar aquilo que ele tá pensando em comprar. Legal. Você, às vezes a gente trabalha com encomenda, a gente vai se ajeitando e vai fazer de acordo com o que ele quer, né? Não tá mesmo? Certo. Mas... Ô, Sr. Antônio, então, se o senhor quiser deixar os homens cortar agora o banquinho, aí eu faço um pouquinho da cena eles trabalhando. Tá bom. Tá bom? Tá. Então, obrigado por o senhor ter me convidado. Obrigado pelo almoço da dona Helena. Eu agradeço muito, senhor. Ô, Alexandre, não esqueci da janela. Se Deus quiser, semana que vem, nós dá um jeito de apertar essa janela pro senhor. Semana que vem? É. Então, eu vou ligar pra ela, hein? Tá bom. Vou ligar. Olha lá. Daí, nós vai... Fazer a entrega lá, daí... Aí eles filmam lá. Aí eles filmam lá. Eles filmam lá. Falou, Sr. Antônio. Obrigado, obrigado. Obrigado. Vai, pode ir que eu vou filmando. Ô, Jorge, quer abrir lá? Oi. Quer abrir? Vai abrir lá que eu já filmo. Ah, é pra mim ficar famoso? É. Você tem canal no YouTube? Tá fazendo barulho lá, pô? Você tem canal no YouTube? Tenho. Que canal que é o seu? É Jorge Ferreira, alemão da motosserra. Ah, e você trabalha com motosserra? Trabalho com motosserra. Mas e aí você mostra o que no seu canal? Eu mostro o meu trabalho, né? Só pra... Eu não vendo nada, né? Eu só exibo o meu trabalho pro mundo aí. Entendi. Tá bom. Depois eu coloco no link na descrição do vídeo pro povo lá ver. Beleza. Tá bom? Mas eu quero ver se você é bom na motosserra mesmo. Vai lá. Então. Legal. Ah, tá faltando um homem aqui. Motosserra você não pega mais, o São Antônio? Alguma coisa, pequeno eu faço. Pequena faz, mais grande. Faço. Aqui. Rapaz trabalha bem, certo? Melhor pagar ele, né? Melhor. Pagar quem entende. A gente tem que aprender a dividir. Sim. Se o senhor querer só pro senhor. É verdade. Não vai pra frente. Nossa, e você tá falando isso pra mim? Então nós vamos... Que eu trabalho sozinho. Nós vai dividindo. É verdade. É mesmo? Eu tô tentando dividir, achar um outro bom assim pra trabalhar comigo. Mas... O senhor tem condição de ficar sozinho, certo? Eu tenho ainda. É, mas a gente, como eu trabalho em várias... Várias frentes. Várias frentes, então eu tenho... Tem que ter ajuda. Tem meu filho que ajuda, tem minha esposa. Aham. Uhum. Quando aparece um marceneiro, a gente contrata, às vezes, pra dar uma força. Sei. Seu Carlos que tava ali. Então a coisa... a gente precisa... Precisa da ajuda do outro, né? Como é que a gente vai mexer com um pau desse aqui sozinho? Não, não presta. Mexe com ferramenta, né? Mas eu não tenho essa ferramenta ainda adequada pra... Não, eu acho que o senhor tá certo, o senhor falou uma coisa muito boa. Dá oportunidade pra todos os outros também. É uma pessoa excelente, às vezes alguma pessoa precisava fazer um serviço de qualidade, ele é uma pessoa de... Boa. Que eu recomendo, né? Não é porque tá filmando sempre que eu posso... Como eu trabalhei muito em feira... Então é poder ajudar o outro. Às vezes a pessoa, ele quer ganhar sozinho e ele não ganha, não. É. Melhor repartir. Porque depois dá muito trabalho ficar você cuidando do que você arrumou, que você guardou. Então, vamos dividir que é mais fácil. É mais fácil. A carga fica mais fácil, né? Então ele vem, abre minhas pranchas, eu deixo secando. Ele ganha o dinheirinho dele, eu ganho o meu e assim nós vai. E o senhor fica livre para fazer outro serviço? Já tá cheio de serviço para lá, para mim dar conta, não é mesmo? Legal. Graças a Deus. Temos que agradecer a Deus. Isso aí. O senhor tá entendendo? Olha, deixa eu ver. Esse aqui dá um pilãozinho da hora. Mas esse é pilão de? Esse aqui é IP. Esse é IP? É.
aqui. Nossa, um pilão de IP desse aí, quanto que custa? Esse eu vendo na média de uns 250, 300, como é uma bitola muito grossa, certo? Nossa, um pilão de IP, 300 reais, seu Antônio, o senhor tá dando o IP, o senhor tá dando o pilão. Eu vou fazer um pilãozinho de IP. Eu pensei que o senhor ia falar 500. Não, é que a gente acha que é o serviço da gente, então como faço na motosserra, então é uma média de 250, só se for grandão, daí a gente quer vender pilão por 500, mas daí é bem grande. Maior. É. Na vida, ó, tem muito, eu gosto de, tem muito pilão de IP, né? São José tem muito IP, né? Ah, mas eu, o do seu Antônio só tem o do seu Antônio. É só o meu aí. Vai dar um finalzinho bom, que ali dá um pilão bom. Eu sabia aproveitar a madeira, que ali dá umas tábuas de carne boa, outro IP bom. Eu vou vendo aqui o que, que compensa. O que, que a madeira indica, né? É. Ah, vai ser aquela? Eu pensei que era essa aqui. Certo, aqui tem um tratamento VIP, até a torre pra você dar uma lixada, dar uma escovada nela, certo? Nossa! Mas pra que que limpa? Pra não engripar na... Porque a corrente da motosserra é muito sensível, certo? Corrente, é isso que eu imaginei. Então qualquer coisinha que ela pegar de terra... Ah, é a terra que é ruim, né? Ela já perde o corte, né? Então às vezes a pessoa tem preguiça de limpar. E pra afiar uma corrente dá muito mais trabalho do que... Limpar a casca. Do que limpar a casca. Eu tinha um cunhado que trabalhava com a motosserra, eu achava que ele era muito enrolado, né? Mas depois quando... Você entendeu. Foi quando eu comecei a trabalhar com madeira mesmo de verdade, aí que eu vi que ele tava certo. Eu tava tendo um professor e não sabia. Certo é deixar esticar a linha, né? Limpa onde vai... Ah, só limpa onde vai cortar, né? Isso. Se não, fica limpando à toa aqui, né? Então, com a casca tem problema, não. Não tem, né? Pode arrancar. Vai limpar, arrancar a pedra. É melhor. Nossa, eu vou... O trabalho que eu vou fazer, eu vou tirar a casca. Machadinho pequenininho, bom, né? Fazer isso. É. Olha outro pedaço de seta rosa aqui, ó. Bom. É um cedro rosa. Você já conhece só de... Eu vou deixando. Porque umas peças, peças boas, o senhor tem que separar e deixar, certo? Porque uma hora que o senhor precisar fazer um trabalho diferente, o senhor tem. Tem ela, né? E às vezes a pessoa pensa que tá jogado, não dá nada. Quando eu vou passando perto dela, eu dou uma virada, né? Vai secando um lado, seca do outro. Muda de posição, ela já, né, já ajuda ela a secar mais rápido, né? Isso, é uma madeira. Vou filmar isso aqui que tá muito bonito. Dá pra fazer várias coisas com ela. Eu acho bonito de chapéu de praia esses desenhos, você tá entendendo? Sim, ele é muito lindo. Só pra você ver. Ó. Como é que a natureza faz, né? Olha que beleza. Muito lindo. Ah, eu gosto, né? A vida é muito boa, cada dia se aprende mais. Todo dia aprende, né? Todo dia aprende. Todo dia. Thank you.